Campina Grande atingiu e superou a marca de 100 casos confirmados do novo coronavírus ainda esta semana, justamente 51 dias após o primeiro registro. Por quase uma semana, a cidade viu os números crescerem dia após dia, com uma pausa nesta sexta-feira, quando não registrou novos casos. Com isso, essa semana que vai chegando ao fim registrou um acréscimo de 17,77% nos casos. Com relação à semana anterior, o aumento foi de 33,33%. Segundo os dados da Secretaria de Saúde de Xangrande, o município contabiliza 106 casos confirmados, dos quais 27 se enquadram com sintomas leves, 12 com sintomas graves, 60 pacientes recuperados e 7 óbitos ocorridos. A saúde investiga ainda 21 casos, sendo 2 óbitos. Esta semana, o governo de Pernambuco anunciou o plano de convivência com a Covid-19, uma estratégia para a reabertura gradativa do comércio no estado. O plano prevê a volta à normalidade em até 11 semanas, podendo ser revisto em caso de alterações na situação do coronavírus no estado. Aqui no Xangrande News, você viu esse assunto, onde trouxemos também o calendário com a previsão do governo para a reabertura do comércio e serviço. Também no Xangrande News, nós mostramos que o Ministério Público de Pernambuco recomendou a prefeitos que não autorizem o acendimento de fogueiras juninas e fogos de artifício, em virtude da Covid-19, doença caracterizada pelo ataque às vias respiratórias. Essa semana também, o Brasil atingiu uma triste marca, ao superar a Itália no número de mortos em decorrência do coronavírus. Por fim, no programa especial, nós batemos um papo com a nutricionista Milena Félix, que trouxe dicas e informações sobre a importância da alimentação saudável. Essas e outras informações você encontra em xangrandenews.com.br. Não se esqueça de se inscrever em nosso canal e ativar as notificações. Acesse também nossas redes sociais. Até o próximo resumo.